Agora vem! Agora vem! Play this record as frequently as possible. De fato, sua mente tá na ditadura, ela tá 64.
você entendeu que pra mim cê é indiferente. Vou libertar sua mente e quebrar todas as correntes. Você falou Danilo, pra mim você é Loki. O Rana é família, mas pra mim é o hip hop. Esse daqui é o live action. Quando eu rimo você vai ver a ação. Você falou que de chave em quilo, mas se eu tô rimando, cê sabe eu não briso. Quando eu rimo, eu tenho a rima pesada. A rima não é quilo, é lágrima, é uma tonelada. Terceiro! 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 Lindo! Aí, rapaziada, agora
bagulho tá voltando a ficar sincero. Agora a roda oficial tá sincera. Tá sincera? Família, quem começou foi o Medina. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Medina. Muito barulho, pra quem contou os versos da Vick V. É isso, Vick V, próxima fase.